Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui para gravar um vídeo para vocês rapidinho, só para mostrar algumas novidades que eu tenho na minha loja, que chegou agora na loja. Para quem não sabe, quem tá acompanhando aí, mas acabou perdendo alguma coisa, eu gravei um vídeo para vocês para contar uma super novidade, a realização de um sonho para mim. Eu montei um site com vários produtos de bebê, de criança, de coisas assim maravilhosas. Como eu disse naquele vídeo, esse site, os produtos que tem nesse site são a realização do meu sonho pessoal. Assim, por exemplo, lá eu vou vender roupinhas, produtos, brinquedos, produtos para crianças, tudo que eu sempre quis comprar para os meus filhos e por enquanto eu não tive a oportunidade ainda, né? Porque eu não tenho filhos ainda. Mas as coisas mais lindas possíveis, assim, as coisas que eu acho mais bonito, de melhor qualidade. Igual eu comentei com vocês, assim como outras tentantes, né, que me assistem também, a gente começa nesse meio, assim, de tentativa e tal, e a gente começa a ler coisas sobre maternidade, sobre essas coisas todas, e a gente acaba começando a entender certas coisas, certos produtos, saber o que que é melhor, o que que não é, e a gente conversa com mamães e tal. E eu também fiz uma pesquisa, gente, tem uma cesta aqui com coisas. Então eu resolvi reunir essas coisas, que nem eu falei, tipo creme de la creme, tipo melhor do melhor, as coisas que eu julgo serem melhores, que as mães normalmente em pesquisas dizem que são melhores, nesse site de vendas. Eu mostrei algumas roupinhas para vocês num vídeo anterior, e quem tá curioso para ver mais é www.nadiacorse.com.br, bem simples. Ou coloca lá na barra de endereço nadiacorse.com.br, que é mais rápido, tá? Então eu vou mostrar algumas coisinhas que chegaram aqui, gente, que eu tô babando, e eu não posso deixar de compartilhar com vocês porque vocês vão ter que sofrer comigo. Bom, gente, a primeira coisa não é uma coisa muito assim de fofa, mas é uma coisa muito importante que eu queria falar com vocês sobre esse produto. Ai, que louca. Deixa eu colocar isso aqui, senão eu vou derrubar tudo. Gente, falando em bebê, né? Não tem como a gente não falar de bebê, não falar de fralda e de assadura. É uma coisa muito comum a assadura nos bebês, pelo fato de ela usar as fraldas e ficar abafada ali. Às vezes fica com xixi, a criança dorme, a mãe dorme também, né? Você não vai trocar a fralda da criança logo na hora que ela faz xixi, às vezes você não tem a oportunidade de trocar naquele momento. Então, é usual pelas mães passar um creme, alguma pomada anti-assadura de forma paliativa, que a gente fala, que é uma forma de prevenção, né? A criança, ela não tá assada ainda, né? Se Deus quiser, não ficará, tipo assim. Mas na troca da fralda, a mãe passa alguma pasta, alguma pomada de assadura e tal. Existem inúmeras no mercado, mas sem sombra de dúvida, a mais assim, a queridinha das mães, a mais preferida, é lógico que vai ter uma mãe ou outra que gosta mais de uma outra e tal, mas a que ganhou em maioria foram os produtos da Desitin. Eu não sei se você que está assistindo já ouviu falar. Deixa eu colocar aqui para vocês verem, ó. Essa aqui em especial, gente, é a Desitin azul que a gente fala, tá? Essa Desitin azul, ela chama Rapid Relief, uma coisa assim. Tipo assim, quer dizer, isso aqui as mães usam mais na questão da prevenção da assadura. Não que a criança estando com assadura você não pode usar sim, que ela é ótima. Então, assim, o que a gente recomenda normalmente, o que que os tutoriais, os blogs recomendam sobre esse Desitin azul? Diz que ela é ótima, milagrosa, porque ela tem uma alta concentração de zinco, que é o que faz, que tem aquele poder cicatrizante, de erupções. E depois eu vou falar algumas outras coisas que podem ser usadas essa pomada também, tá? E assim, o pessoal vende muito desses potes do azul. Por quê? Porque essa basicamente vai ser a pomada, a pasta que você vai mais usar. Por quê? Porque é o que você vai usar todos os dias na troca de fralda. Não é uma coisa assim, ah, é porque tá com assadura, eu vou usar esse aqui e tal. Não, você vai usar no dia a dia, então você precisa ter bastante. Por isso que o fabricante disponibiliza assim num pote grande e a gente tá vendendo nesse pote grande. Depois eu vou explicar pra vocês, de repente, uma outra pomada pra você associar com ela. Mas não precisa, você pode só ter essa aqui, que já é o suficiente, tá? Então, essa aqui é a pomada Desitin. Pra quem não conhece, prazer, Desitin, Desitin. Prazer, mamãe aí, futura mamãe.
E para quem conhece, sabe do que eu tô falando. Deixe também aqui nos comentários, gente, a experiência de vocês, tanto negativa quanto positiva com os produtos, porque assim a gente vai aprendendo o que que a gente pode buscar para o nosso site, né? Então, fica aí uma primeira dica, vou pôr aqui e vai ter lá no meu site para vocês comprarem, tá? Essa aqui é a Decitin Roxa, né? Porque a gente fala pelas cores normalmente. Então, essa é a famosa Decitin Roxa, Maximum Strength. Assim, gente, uma coisa que é importante vocês saberem, que às vezes vocês podem ficar confusa. Aquela azul ali, ela existe também em pomada, sim, tá? Não significa que sejam coisas diferentes. Mas eu só tô mostrando pra vocês o tipo de embalagem, o que é mais indicado e por quê, tá? Então, essa Decitin Roxa, só o nome dele já fala, né? Maximum. Então, assim, ela é muito mais concentrada, ela é muito mais forte, vamos colocar assim, do que a pomada azul. Ela é mais usada habitualmente pelas mães, também isso não impede você usar essa pomada no dia a dia com a criança. Ela é mais usada pelas mães. É para quando acontece as assaduras, para poder regenerar a pele da criança, ou quando acontece também de sair aquelas brotoejas, ou a criança, o assado da criança não só da fralda também, às vezes uma roupinha, alguma coisa, às vezes as crianças que são mais fofinhas, gordinhas, às vezes faz assadura nas dobrinhas. Então, essa pomada roxa, ela é usada basicamente para isso, tá, gente? Para recuperação. Aí, o que eu preciso falar para vocês sobre o Decitin? Qualquer uma das duas. Eu aprendi com uma amiga minha, que ela já é mãe faz um tempo já, o filho dela vai fazer quase 3 anos, e ela me deu uma super dica do Decitin, então a gente já tinha aqui em casa, agora então que eu tô vendendo, não vai faltar. Gente, o Decitin é tipo uma peça coringa em casa, é tipo um coringa. Tudo que acontece a gente passa Decitin. Por exemplo, eu tô, sei lá, me deu um pelinho encravado na virilha, vou passar Decitin. É ótimo. Já aconteceu comigo de me dar alergia, porque às vezes eu tenho alergia da aliança dos anéis na mão, porque eu não sei se esquenta, alguma coisa assim, às vezes me dá alergia. Fui lá, passei e resolveu. Começou a me dar acne e tal, passei Decitin, desinchou. Então, assim, é uma coisa que vocês podem ter em casa, gente, vocês vão usar pra tudo, pra criança maiorzinha depois, pra alergia, pra picada de bicho também, tipo picada de pernilongo. Gente, ela não é indicada pra isso. Eu tô apenas dando uma dica, assim, que eu aprendi com uma amiga e depois eu fui ler sobre isso. Tem várias pessoas que usam dessa forma. Então, fica uma diquinha aí desses produtos que a gente trouxe. A gente sempre vai ter, esses produtos lá, que ele é meio que um básico para as mães terem. A gente quer servir bem as mães, né? Tá. Agora a gente vai para coisas assim mais fofinhas, vamos dizer assim, né? Tem vários brinquedinhos lá no site, mas eu trouxe alguns aqui para vocês verem. Algumas coisas para vocês morrerem de amor. Isso são coisas, gente, que vocês. Esses que eu vou te mostrar para vocês a princípio são unissex, tá? Porque eles são coloridinhos, então eles podem ser tanto pra menina quanto pra menino. Eu tenho indicado, inclusive, pra bastante pessoas. Ai, Nádia, eu tenho uma amiga que ficou grávida. E sabe quando você quer dar aquele presente assim? A amiga descobriu grávida e você quer dar alguma coisa? Aí você fica, nossa, eu vou dar uma roupa neutra. Apesar que, gente, a Carter tem umas roupas neutras maravilhosas que, obviamente, vocês encontram lá no meu site. Mas às vezes você não quer dar roupa porque tá um pouco manjado, já ganhou bastante roupinha e tal. Você quer dar uma coisa diferente. Esses brinquedinhos, gente, isso aqui não tem limite, assim, de quantidade pra mãe ter. Eu acho que é super legal porque distrai a criança e tal. Toda aquela coisa que normalmente as pessoas dão brinquedo pra isso, pra distrair. Mas o que eu acho mais importante dos brinquedos, mas esses brinquedos que são dessas marcas, por exemplo, Fisher-Price, Infantino, Playgro. Por quê? Porque são desenvolvidos pra que ele possa desenvolver na criança o tato, os sentidos, aquela parte sensorial da criança. Então ele tem sonzinhos diferentes, tem texturas diferentes, maciez diferentes. Então isso estimula a criança. As cores todas diferentes, então eles conseguem ter a percepção de tá, tudo bem, quando é recém-nascido logo não, mas conforme ele vai brincando com aquele brinquedo, ele cada vez que ele vai aumentando a parte sensorial da criança, que isso começa a se desenvolver já nos primeiros meses, quando a criança nasceu, ele começa a desenvolver e cada vez naquele mesmo brinquedo é uma nova descoberta, tá? Então eu acho super legal para isso. Eu tenho vários brinquedos já que vocês já viram. Eu ganho de seguidora brinquedos para os meus bebês, para os meus futuros bebês, né?
E eu também acabo comprando e alguma coisa vou separando pra mim. Então, eu vou mostrar, chega de blá blá blá. Vou mostrar pra vocês o que eu tenho aqui de tão legal. Então, alguns dos exemplos do que eu tenho. Eu não sei se vocês conhecem muito a marca Infantino. É, deixa eu colocar aqui pra vocês verem a logo, que às vezes com a logo vocês conseguem assimilar melhor. A Infantino é uma marca excelente, é importada, né? Eu trouxe dos Estados Unidos esses brinquedos. E ela é tão boa quanto a Fisher-Price e às vezes muitas mães aqui no Brasil não conhecem. Para vocês terem uma ideia, a Infantino é uma marca tão popular quanto a Fisher-Price nos Estados Unidos. E muitas mães até preferem as coisas da Infantino do que da Fisher-Price. Então são coisas assim, gente, que é o objetivo que eu tenho com esse site, de trazer as coisas, as melhores coisas do mundo. E muitas coisas, muitas dessas coisas estão nos Estados Unidos mesmo, né? Estão fora, para vocês aqui, para vocês terem o melhor. Vão ter coisas do Brasil aqui também, em breve vocês aguardem. Mas então, eu quero trazer essas coisas para vocês. Então vamos mostrar o brinquedo. É assim, gente, ó. Ele tem essas argolinhas de tecido. Estão vendo? Essas argolinhas de tecido aqui que você pode enganchar no bebê conforto, no berço, no carrinho, qualquer lugar. E ele tem esse sapinho, ó. Olha a roupinha dele, gente. Isso aqui, gente, cada coisa é de um tecido. Isso aqui é um tipo de tecido, isso aqui é outro, esse aqui é outro. Faz barulhinho diferente. E ó, tem tipo um sininho dentro. Esse aqui é a mesma coisa e é um patinho. Olha que coisa mais linda. Muito fofo, gente. Eles são antialérgicos, eles são recomendados para crianças a partir de 0 meses, então eles não têm perigo nenhum. Então, assim, gente, são produtos excelentes e que eu recomendo para vocês. Eu vou mostrar meio rapidinho aqui para o vídeo não ficar muito longo, só para vocês babarem nas coisas fofas que tem. Esse aqui eu achei uma graça também. Esse aqui também é da Infantino, ó. Esse é um panda. Aí ele tem, gente, ó. Deixa eu ver. É que aqui na embalagem é mais difícil para vocês verem, né? Mas ele tem o bracinho dele aqui que tem velcro, que você pode colar a perninha dele aqui, torcer as perninhas e tal. Aí aqui ele tem uma roupinha, ó, de um outro tecido, outra textura. Aí em cada pontinha tem esse aqui que é uma delícia, gente. Até eu tenho vontade de morder, imagina a criança. Que pode coçar o dentinho e tal. E essas argolinhas também. Que daí a criança pode passar o dedinho aqui, olhar, puxar e se divertir, né? Fofuramente, dá aquelas risadas deliciosas, só criança sabe dar. Esse aqui, gente, é um queridinho e ele é super popular, que é esse sapinho aqui, ó. Vê se vocês conseguem ver aí. É um sapinho, então ele tem assim essas hastes com argolas de diferentes formas. Isso aqui, ó, é como se fosse o pezinho dele. E ele tem esse chocalho aqui embaixo, ó. É super querido e tem feito maior sucesso, as crianças têm adorado. Super fofo, gente. Muito mais barato que os brinquedos aqui no Brasil, tá? Então, vê lá no nosso site. Esse aqui eu achei super interessante também. Esse aqui é da Playgro. É uma zebra, gente. Isso aqui é uma argolinha de zebra. E tem todas as argolinhas aqui, ó. Então, você pode pegar essas argolas e, por exemplo, fazer tipo uma grande corrente, então você pode prender aqui numa parte do carrinho, puxar essa corrente aqui na frente do bebê e ele fica ali brincando e tal. E conforme a idade, conforme ele for crescendo, que você for vendo a esperteza dele, você vai mudando e ajudando a criança a se desenvolver. Aí, falando em coisa fofinha, que não é exatamente de brincar, porque essa hora a mãe não quer que a criança brinque, a mãe quer que a criança durma. Eu vou mostrar essas naninhas pra. Eu vou mostrar essas naninhas, gente. Toda hora eu tô metendo a bicuda aí no tripé. Então, se vocês chacoalharem, não liguem. Olhem. Então, gente, isso aqui são naninhas. Que coisa deliciosa, gente. Isso aqui era uma coisa que eu não acreditava, tá? Mas hoje eu vejo, por exemplo, a Luísa, ela só dorme com a naninha dela. E várias crianças. E qual que é a importância desse apego? Eu vou explicar pra vocês por que que muitas mães usam esse recurso. Mas primeiro eu vou mostrar pra vocês mais os detalhes. Ó, é um ursinho. Esse aqui, tá, gente? Porque tem vários, assim, que vai ter lá no site pra vocês. Aqui, não sei se vocês conseguem visualizar, mas tá escrito A, B, C, D e tal. Gente, olha dentro desse ursinho, que delícia. É uma coberta.
Mentira nenhuma, vocês me conhecem, vocês sabem que eu tenho problema, né? Eu quase peguei um desse aqui pra mim, pra eu dormir. Imagina, janelinha. Então, gente, a importância desse recurso aqui é além, assim, de dar esse afeto pra criança, dar uma coisinha pra ela abraçar na hora de dormir, que é importante, é uma forma também da criança não se virar de bruços, porque ela tá abraçadinha com o ursinho. Então, é bacana por causa disso. A outra coisa que eu vejo que é importante, que é uma coisa que funciona, por exemplo, com a Luísa. Quando eu falo a Luísa, gente, pra quem não sabe, é minha afilhada. A hora que ela vê a Naninha, ela sabe que é hora de dormir. Então, ah, Naninha, vamos dormir. Então, isso é uma coisa até metodológica, pedagógica, vamos dizer assim, com a criança, para que ela tenha os horários dela, que ela possa saber que tem um horário de comer, por exemplo, horário de dormir. E nesse caso, o horário de dormir, a Naninha é uma associação, tá? Então, depois dê uma olhada lá nas opções que a gente tem no site. Aí, gente, eu vou mostrar uma coisa que eu achei incrível. Eu não tinha visto isso aqui ainda, talvez para vocês não seja novidade, mas quando eu vi isso, eu falei, eu preciso comprar esse negócio. Eu espero que alguém compre, né? Que não seja só um desejo meu. Mas, gente, olha isso aqui. Vocês estão vendo essas colheres? Primeiro que a Monkey, né? É uma marca especializada em alimentação de crianças, né? E essas colheres lindinhas, maravilhosas, que eu achei linda primeiro. Primeira coisa que eu achei linda, me lembrou a colher que eu tinha quando era criança. E o mais legal de tudo, ela é termossensível. O que que isso significa? Você faz a comidinha lá, faz a papinha. Aí você mexe com ela para você sentir a temperatura, que às vezes a gente fica naquela, pega uma colher, experimenta, lava a colher, experimenta no lábio. Pra gente, às vezes aquela sensibilidade de quente tá bom, pra criança não. E daí que tá o medo, né? Eu vou contar uma coisa pra vocês, que uma vez eu queimei a boca do Daniel quando ele era criança. Eu tinha que ter vergonha de falar isso, né? Mas acontece, né? Eu também era criança, eu tinha o quê? 13 anos, 14? Mas eu não tinha noção da temperatura para ele em relação a mim, entende? Porque por mais que eu era uma criança bem grande, né? Então, o legal dessa colher aqui, gente, o que acontece? Vocês mexem por 10 segundos a comida. Se ela ficar branca, todinha branca, com a ponta branca ali onde vocês misturaram na comida, quer dizer que essa comida tá de 43 graus para cima, que é considerado quente para a linguinha, para a boca do bebê. Então, o que acontece? Vocês têm que misturar ela, mexer com uma dessas colheres aqui e simplesmente continuar da mesma cor. Ou ficar um branco muito, bem pouquinho branco só. Se ela ficar toda branca, tá quente. Então, pode mexer mais, assoprar, jogar seus germes lá assoprando, porque isso faz parte da maternidade, entendeu? Troca de germes da mãe e do filho. Enfim. Aí, gente, eu vou mostrar algumas chupetas pra vocês que tem lá. Só para vocês conhecerem, porque às vezes assim, gente, eu adoro assistir vídeo desse tipo de coisa que eu tô fazendo, e é por isso que eu tô fazendo. Porque eu aprendo bastante coisa, eu pareço uma louca, né? Porque eu nem tenho filho, mas enfim, pelo menos quando meu filho vier, pelo menos isso, eu acho que eu já vou estar mais craque, né? Então, gente, eu queria mostrar primeiro essas duas chupetas aqui, é porque é uma rosa e uma azul. Só vou mostrar e depois, né? São as cores que eu tenho. Que é da Dr. Brown, né? Acho que todo mundo conhece, porque aqui no Brasil hoje é vendida há muito tempo. Essa aqui ela é recomendada para 3 meses acima. Por quê? Porque essa daqui é uma chupeta especial para dentição, ó. Vocês podem ver que o bico dela tem tipo umas frestinhas assim, umas ondulações, que é feito o quê? Para a criança morder e coçar os dentes. Muita gente não chama isso aqui de chupeta, chama de mordedor. E é o que ele pode ser mesmo, é um mordedor em forma de chupeta, uma chupeta, mordedor, as duas coisas. Ela é bem anatômica, ela é higiênica, ela é livre de BPA, que é importante, gente, que é aquela substância que é cancerígena, que ela não pode ser aquecida, que ela não pode estar em contato com o bebê e tal. Então ela é livre dessas substâncias e tal. E ela é recomendada pelos ortodontistas, até para mordição, até para definição da mandíbula também, que hora começa a nascer os dentes. Então, gente, isso aqui é um super coringa. Não sei se vocês já viram, já repararam alguma criança que está crescendo dente, que ela joga o chupetinho pro lado e fica.
A chupetinha, tipo, ela não tá chupando a chupeta, ela tá mordendo a chupeta. E às vezes acontece dela trabalhar aquela chupeta na boca e ela morder a parte plástica mais dura, né? Porque a chupeta normalmente ela tem uma parte plástica mais dura e tem o bico dela. Então a chupeta tradicional é assim mesmo e tal. O que não acontece nessa, porque ela é toda mais ou menos da mesma textura, da mesma. Tem aqui, ó, também, tá vendo? Esse cantinho dela. Ó, tá vendo esse cantinho dela? Também tem uma parte que é bom pra morder. Ou seja, gente, eu não sei o que eu vou fazer da minha vida, porque, tipo assim, eu tô aquela louca, assim, tipo, separando um pra mim, sabe? Ah, vou separar um pra mim, vou separar um pra mim, vou separar um pra mim. Nem tô grávida, nem sei o sexo e já tô consumindo já. Mas é porque são coisas maravilhosas com preços acessíveis. E daí vem umas chupetas mais tradicionais, vamos dizer assim, não tão tradicionais, mas em algumas outras chupetas talvez vocês possam conhecer melhor, que são essas aqui da Philips Avent. Todo mundo conhece, eu já ouvi falar da Philips Avent, que eles são uma marca excelente de chupetas, mamadeiras e tal. Essa aqui, gente, é, não sei se vocês estão conseguindo ver, é em forma de ursinho, tá vendo? E essa é aquela chupeta, ó, que tem aquele meio aqui, ó, que você consegue enfiar o dedo. Por quê? Tem muita mãe que coloca o dedo dentro da chupeta e dá pro neném chupar e tal. Que é aquela coisa assim toda do vínculo, pra imitar o bico do peito e até pra ajudar a criança, porque daí você pode segurar uma de uma forma mais fácil, porque a criança, quando ela tá pegando a chupeta, o que que ela faz muitas vezes? E joga pra fora. Por quê? Porque ela ainda não tem habilidade pra chupar a chupeta. Então, pra quem optar por dar chupeta para o bebê, eu super recomendo essa da Vente. Essa fica a coisa mais linda. Eu vou colocar uma foto aqui de um bebê com uma chupeta dessa. É pra morrer de amor, não é, gente? Não dá. Aí tem essa daqui que é o mesmo, mais ou menos o mesmo modelo, só que sem o ursinho, se você quiser uma coisa mais básica. Essa aqui, gente, eu vendo tanto pra menino, quanto pra menina, quanto unissex. Tipo, a pessoa não sabe o sexo ainda porque ela é verdinha. Então, dá pra qualquer criança, né? Então, gente. Por hoje foi isso que eu quis mostrar para vocês de produto. Não dá para mostrar tudo que tem na loja, porque é muita coisa, vocês precisam conferir lá no canal, lá no, aliás, no site. Mas eu venho aqui mostrar para vocês, gente, não simplesmente para mostrar o produto, mas para poder ensinar mais ou menos como que usa, como que funciona, porque eu mesma, muitas vezes eu via coisas, nossa, todo mundo usa tal coisa, mas tipo, por quê, né? Aí eu tinha que ler e tal, e muitas vezes você não achava vídeo, e aí você achava vídeo de canal assim de mãe, falando, ai, eu comprei essa chupeta aqui, ó, mas eu não usei, eu não gostei, mas tipo, ela não explicou como que fazia, porque não era essa a intenção do vídeo dela, né? Era mostrar se ela usou ou não. Então eu ficava naquela curiosidade, sabe? Então eu acho legal eu explicar aqui pra vocês. Se tiver algum produto que vocês tenham dúvida, que quem sabe eu tenha, coloca aqui nos comentários, que daí eu aproveito e gravo pra vocês também, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado. Gente, não esqueça de acessar lá meu site, acessem lá, dê uma olhada quando precisarem de alguma coisa pro filho de vocês, sobrinho, afilhado, presente, enxoval de tentante. Comprem lá no site que vocês me ajudam bastante, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de curtir, se inscrever no meu canal se não é inscrito ainda, que a gente tá quase chegando nos 30 mil inscritos. Não sei se quando esse vídeo for pro ar a gente já não chegou, se Deus quiser. Mas é isso então, gente. Um super beijo e até a próxima!